parte, mas nem foi não então os outros estão tão aqui, então que por isso me deixa me sair dessa parte, eu não me deixo quando me chamam aqui, eu não me sou nem zé de nem zé de nem motor, em parte nem zé de ter cachorro, né? Escrevi-me na palavra, sim, sabe? Eu fui na festa de Páscoa, é com carro mesmo, só me sei que ia comentar com ele, tu me avalou.